aqui, só falta colocar esse aqui e este aqui. Agora é só colocar este e pronto. Posso fechar. Agora, deixa eu colocar esse aqui e vou... Agora eu vou lá pra poder colocar os... Oi, aqui. Do lado. Prontinho, agora eu vou lá colocar esse daqui, né? Porque eu já coloquei as roupas pra bater. Ui. Aí eu vou colocar aqui. Agora eu vou ver como estão as crianças, né? Preciso ver como estão as crianças. Ai, agora tá bem frio, esse tempo mudou rapidão. Vou colocar um casaco aqui bem quentinho pra mim poder ir lá ver como as crianças estão, né? Porque tá bem frio. Nossa, muito... Nossa, as crianças estão brigando. Emma, para de brigar com o Matheus. Vou trocar você porque tá muito frio, Matheus. Vou trocar você. Aqui. Uhum. Eu vou terminar de colocar você aqui, Matheus. Agora eu vou pegar lá. Agora eu vou pegar a Emma. E vou colocar o casaquinho dela. Senão ela pode ficar gripada. Vou colocar o casaquinho dela. Será que eu coloco este? Ou não? Não, esse não. Vou colocar esse daqui, porque ela já tá de macacão já, então ela já não vai passar frio, muito frio, né? Coloquei a arma, agora eu vou pegar esta foforinha que chama Mia, essa coisa mais linda do mundo. Que bonitinha. Ah, não, nem que é da tua irmã. A sua tá bem aqui embaixo. Tarará. Aqui. Ui. Vamos lá colocar você ali na sua caminha, bebezinha linda do meu coração. O que será que eu posso fazer pra comida de hoje, pro jantar? Ai, vou ter que fazer alguma coisa, né? Senão eu posso ficar morrendo de fome. Acho que eu vou fazer... não sei, vou ver se tem alguma coisa aqui. Só tem macarrão e um arroz. Vou fazer um macarrão pra mim e um arroz pra minha filha, né? Vou vir aqui pegar um arroz pra mim, um ovo, né? Que eu vou fazer já um ovo. E um arroz e o macarrão de queijo pra minha filha. Acho que ela vai gostar. Ela ama macarrão de queijo. Vou vir pegar aqui e vocês acompanhem fazendo o jantar. Agora eu vou pegar o queijo, vou colocar no macarrão, né? Deixa eu pegar o queijo, fechar a porta da geladeira, né? Que eu não posso gastar energia. Agora eu vou pegar a faca, colocar o queijo ali pra eu poder pegar a
esqueci o nome. Vamos pegar a tábua, né, pra poder cortar. Eu não vou cortar na minha mesa não, né? Novinha. Pode ser caríssima. Agora eu vou vir aqui cortar em pedacinho. E pronto. Agora eu vou lá e colocar dentro da vasilha onde está o macarrão. E vou guardar o queijo de volta, porque sobrou um restinho, né? E vou garantir que a gente negócio, né? Aí vou vir aqui, deixa eu colocar aqui direito. Agora eu vou vir pegar o ovo para poder fritar. Aqui o ovo, fritar. Deixa eu pegar aqui e pronto. Deixa eu colocar aqui no fogão. Um temperinho, um salzinho pra ficar bem salgadão, assim também não, né? Mas é pra ter um gosto assim bem gostoso, né? Que é com sal, arroz com sal, muito, uma delícia. E ainda com ovo, mamma mia. Agora eu vou pegar aqui um prato, né? Pra poder pegar as comidas, fechar aqui. E vou pegar a comida, pegar o arroz, vou pegar aqui, pronto. Agora eu vou pegar o arroz, o ovo. Só vou colocar um de pimentinha aqui, vai ficar bem salgadinho. E vou colocar aqui, prontinho. Agora eu só vou colocar aqui na mesa. Coloquei na mesa e também chamar minha filhada. Só vou pegar a colher e o garfo. Onde fica mesmo? Não é aqui, acho que é ali no outro lado. Não, achei. Não, achei. Aqui o garfo e a colher. Prontinho, vou pegar e colocar aqui e aqui. Agora eu vou pegar acho que eu vou pegar um leite, né? Eu vou pegar isso nessa panela aqui pra não ficar queimando o fogo, pra colocar aquele negócio preto dentro da boca da panela. Agora eu vou aqui pegar aqui um copo de vidro, né? E vou pegar o leite aqui fresquinho. Onde tá? Achei. Aqui, prontinho, vou fechar agora. Aqui, pronto. Agora eu vou lá chamar minha filha, né? Vou chamar ela. Filha, vem aqui, vamos comer, vamos jantar, filha. Bora de comer. Filha, sai do computador e bora jantar. Bora, filha, vamos. Sai desse computador. Ai, tá bom, mamãe. Vai lá, se não se atrasa, eu vou estar te esperando lá embaixo, tá bom? Tá bom, mãe. Vai lá, toma cuidado. Ai, meu Deus, apagou a luz, meu Deus, deu um apagão. Ai, meu Deus, vou colocar meu casaco e vou ter que correr pra minha mãe. Bum. Ai, mas que susto. Desculpa, filha. Tudo bem. Deu um apagão. Cadê esse celular? Eu preciso dele pra poder a gente enxergar, né? Que bem na hora, quando foi apertar o elevador, né? Foi lá e apagou, deu um apagão. Ai, filha, vamos lá. Tá bom, mãe, vamos. Eu tô com muito medo, mãe. Ai, não você tá com medo. Ai, não sei lá. Sofia, não que você tá com medo. Tá bom, mãe, vou deitar na senhora. Vamos lá pra cozinha, filha. Tá bom, mamãe. Vamos lá pra gente poder comer, né? Eu fiz macarrão, porque tinha poucas coisas. Tá bom, mãe. Mas a gente podia fazer... Ai, o que eu falo, mãe? Fala aí agora. Ai, gostoso. É que a gente podia fazer compras. É verdade. A gente pode fazer compras. Deixa aí que amanhã eu lavo, porque hoje tá bem feio pra lavar. Vamos, filha. Deixa eu pegar o celular aqui pra iluminar. Vamos lá. Toma cuidado, filha, pra não esbarrar nas coisas. Vamos lá pro segundo andar agora. Espera aí, eu vou pegar meu celular. Espera aí, tá bom, mamãe. Não, eu vou pegar meu celular aqui, tá? Tá bom, mamãe, eu vou esperar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, procurar minhas coisas. Está aqui. Não, vou ter que avisar minha filha que eu não achei. Vou ter que ficar com o celular. Filha, eu vou ter que ficar com o celular. Por que, mãe? Eu não achei meu celular. Tá bom, mãe. Então eu vou ficar aqui até a senhora achar. Até a senhora terminar de tomar banho. Tá bom, filha.
Ai, eu vou sentar aqui na sua cama. Ui, tá bom. Não, filho, aqui a mãe achou aqui uma vela. Fica com o seu celular e vai lá pra cima, vai. Tá bom, mamãe. Tchau, mamãe. Boa noite. Boa noite, filho. Ai, aqui pronto. Vou lá agora tomar banho, né? Vou colocar... Ui, cadê? Ui. Vou pegar ali minha roupa de tomar banho. Porque tá água. Agora que eu experimentei a água, tá bem gelada, né? Agora eu vou aqui lavar minha cabeça e também vou lavar o meu corpinho. Nananana. Passar o sabonete, pronto. Agora eu vou vir, ui, deixa aqui. Vou vir desligar aqui e vou vir secar o meu cabelinho, né? Tá bem calor aqui, como tá com esse daqui, né? Agora eu vou pentear, vou desembaraçar, né? Agora eu vou escovar dente, né? Agora só falta escovar dente e colocar minha roupa e passar o perfume. Escovar os dentes aqui. Ui, deixa eu colocar aqui na escova. Ih. Agora eu vou passar esse perfume bem cheiroso, né? Perfume não, esse creme bem cheiroso. E vou trocar de roupa, colocar meu pijama pra ficar bem quentinha essa noite. Ai, tá bem medonho. Ai, meu Deus. Deixa eu colocar aqui minha pijama favorita, né? Minha cor favorita também. Eu amo gatinhos, por isso que eu tenho um gatinho de inspiração. Mas depois eu penso nisso e agora eu só penso na hora de dormir. Ai, meu Deus, tô muito nervosa. Tô até tirando o chapéu. Aí eu vou guardar aqui meus negócios. Vou pegar meu... Ai, meu Deus, tô muito nervosa. Ai, porque eu tive que ter medo de escuro. Aí, boa noite, tchau. Vai.